Pessoal, entrem no grupo RoBrasil. Lá vão ter eventos valendo Robux. Eu estou no grupo, então passem lá. E também tem o servidor do Discord. Os links vão estar aí na descrição. Então bora pro vídeo. Oi, rapidinho, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Roblox. E no vídeo de hoje, pessoal, eu vou fazer um vídeo que é o vídeo que vai ser muito legal. Eu tô muito ansiosa pra fazer esse vídeo, gente, que vai ser um vídeo que é um vídeo que tá bem popular, esse desafio, que eu vou fazer, assim, eu jogando Roblox baseado em enquetes lá no meu Instagram. Então, gente, eu já preparei aqui algumas perguntas, e então vai estar aparecendo aí na tela durante o vídeo. Eu fiz a primeira pergunta se vocês realmente queriam ver esse vídeo, então a maioria dos votos foi pra sim. Então agora eu vou esperar que eu perguntei que jogo que eu vou jogar. Então já deixe seu like aqui no início do vídeo e bora lá. Pessoal, saiu o resultado aqui da enquete. Eu mandei duas opções, que era o Jailbreak e o MIP, que são os dos jogos mais populares do Roblox. E deu 76% para MIP e 24% para Jailbreak. Então eu vou estar entrando aqui no MIP City. Pessoal, já estou aqui no MIP City. Eu tô aqui com a minha amiga Kika e com a amiga da Kika, que é a Mar. E, gente, olha aqui a minha casa nova. E o resultado da enquete, que eu fiz a pergunta se vocês queriam que eu decorasse a minha casa ou se eu invadisse casa dos inscritos. No caso, só uma, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Então, vocês escolheram, deu 71% pra eu invadir casas. Então, eu vou ir aqui na casa da Mar. E, gente, cheguei aqui na casa da Mara, Mar Panda. Um beijo. Ó, aqui é a casa dela, uma mansão, aqui nem a minha. E aqui, vamos entrar. Ai, socorro, tá aberto? Acho que tá. Ai, meu Deus do céu. Eu quero ver como é que ficou a casa dela. Ai, que fofinho! Cheio de nuvens. Tá, vou começar por aqui. Aqui tem a cozinha. Nossa, a cozinha ficou muito bonita. Ficou super chique, chique no último. Chique, chique no chiqueiro, o quê? Tá, ok. Aqui tem a festinha. É a festinha aqui. Tem umas espuma aqui de sabão e bolhas e bem legal. Aqui tem mais uma parte da festa. Tem a sala, tem uma mini passarela, ficou legal. Tem uma lareira aqui, né? Tá meio diferente, né, essa sala. Tipo, a sala é meio que duplicada, não sei, misturada com festa, misturada com sala. Aqui tem o banheiro dela. Ai, adoro fazer tour pelas casas, gente. É muito legal, eu vou de casa. Tá, vamos aqui pro segundo andar. Segundo andar. Aqui, QF, o que que é isso? Olha, gente, que bonito. Nossa, tem, tipo, dá de comer no quarto. Nossa, que legal. Adorei as camas de carrinho, muito top. Aqui tem um quartinho. Deixa eu ver o que que tava escrito aqui. É meu quarto, é o quarto dela. Então, gente, ó, o quarto dela é muito bonito, muito legal. Tá, vamos ver aqui. Tá, aqui não diz nada, acho que é um quarto qualquer. Aqui também é um quarto qualquer. E aqui, aqui é tipo... É, tipo, ela, acho que ela tava fazendo uma escolinha, uma creche, acho que é isso, gente. E, meu Deus, tá entrando gente aqui que eu não sei como é que tá entrando, mas ok. Vamos aqui, acho que essa casa dela, gente, não tem muita coisa assim, não. Mas, então, vamos ver aqui a próxima enquete. E se você tá gostando do vídeo, já deixa o seu like. Likezinho, like pandástico, yeah! Bom, pessoal, voltando aqui, eu perguntei então se eu, o que eu faço agora, jogar outro jogo ou corrida de MIP. E a maioria dos votos foi pra jogar outro jogo. Então, pessoal, eu vou jogar outro jogo aqui. Um salve pra quem, pra todo mundo que jogou aqui no MIP comigo. Então, bora lá ver o que jogo que a gente vai jogar. Pessoal, vocês votaram, então eu perguntei que jogo que vocês queriam que eu gravasse agora. Eu dei as opções de Bloxburg e Pizza Place. E vocês escolheram Bloxburg. Então, gente, eu vou aqui fazer um tourzinho pela minha casa e fazer mais alguma coisa que eu ainda não sei. Mas antes disso, eu fiz também mais uma enquete perguntando se eu me visto de girafa ou de pombo. E é isso que eu vou descobrir agora. Então, bora lá ver no que eu vou me transformar. Eu sou o pombo, estamos aqui no Bloxburg. Então, vocês votaram em eu ser o pombo.
Então vamos aqui fazer o tourzinho pela minha casa. Eu só preciso tomar um banho primeiro. E, gente, essa casa foi, não fui eu que construí, foi as inscritas. Eu só construí a base e elas decoraram aqui pra mim. Então, e eu acho que... Ai, eu me lembrei que agora que a banana fez bananada no meu quarto. Mas ignorem, já já vocês vão descobrir o que a banana fez no meu quarto. Então vamos lá, deixa eu tomar o meu banho aqui de... Eu preciso dormir, né, gente? Tá, eu vou começar por aqui. Não, eu vou dormir primeiro. Tá, eu vou dormir primeiro. Não, vou sentar nesse sofá aqui, que eu já aproveito. Ó, aqui, ó. Essa é a sala, gente. Tá faltando a TV? Tá, porque a TV sumiu. Mas ok. Aqui é uma sala bem simples, bem simples mesmo. E aqui é... Aqui, ó, gente. Aqui é a cozinha. Ó, essa cozinha achei que ficou bem bonitinha. Socorro. Tudo bom, Cat? E aqui essa cozinha ficou muito bonitinha, os coisinhas colorido. Deixa eu comer esses restos aqui de hambúrguer. Quero esses restos de hambúrguer aqui, porque eu sou um pombo. E pombo come resto. E eu peguei o negócio inteiro, mas tá certo. Ah, não, mas eu acho que era só esse mesmo. Tá, ok, gente. Vamos mostrar aqui. Calma, ó, esse aqui é o quarto. Calma, deixa eu ligar aqui. É, no caso não tem luz, acabou a luz, acabou de acabar. Esse é o quarto aqui que é dos meus fios. É da Banana, do Gui, da Felina e da Ellen, isso mesmo. Aqui tem um PCzinho, esse quarto foi a Banana que decorou, porque eu não sei decorar, gente. Eu não sei decorar. E aqui tem o meu maravilhoso quarto, gente, que foi destruído. Só deixa eu apagar, porque eu não gosto de ficar no escuro. Deixa eu ligar a luz. Onde é que liga a luz, sociedade? Ai, ufa. Não gosto de ficar no escuro. Aqui tem a grande obra de arte que a Banana fez. Ai, socorro. Tem uma banana vermelha aqui, mas ok. Tá tudo sob controle. Tem umas velas aqui, tem uma... uma banana maligna invadindo o vídeo, tudo bom. Aí o banheiro é assim, gente. Ficou super legal. Então essa aqui é a minha casa no Bloxburg. Eu pretendo mudar porque ela tá bem feinha. Se algum construtor de plantão querer construir, é só chamar aí e falar aí que eu tô aceitando. Só que eu preciso de dinheiro antes disso. Depois de vencer essa batalha de pegar o Uber e o Uber cair da montanha e daí o carro estragar e a gente desistir, vamos aqui finalmente terminar o vídeo na Asa Delta, como eu fiz a enquete, que era perguntando se eu ia terminar o vídeo na Roda Gigante ou na Asa Delta. Então vamos lá, em 3, 2, 1 e... vamos! I believe I can fly. I believe I can todos. E, gente, aqui na Asa Delta que eu termino esse vídeo. Se vocês quiserem mais um vídeo de fazendo enquetes no Roblox, é só vocês comentarem, deixar muito, muito like e se inscrever aqui no canal se você é novo, tá bom? É isso, um beijão a todos e fui!